Olá, turma do quinto ano! E aí, bom dia, boa tarde, boa noite! Como é que vocês estão? Após espera aí que estejam bem, que estejam aí preparados para mais uma videoaula, na qual a gente vai aprender bastante sobre um assunto muito interessante e também importante para a nossa vida. Vamos lá saber sobre o que estudaremos hoje? Olha só, turma, nossa aula hoje é de ciências humanas e nós vamos estudar sobre, olha só, uma pergunta, o título da aula de hoje. Você sabe o que são quilombolas? A Pró já falou aqui anteriormente, né? Explicou sobre as comunidades quilombolas. Já é um assunto que acredito que vocês já ouviram falar. Mas é muito importante a gente voltar, não é? Explicar, conhecer não só as características dessas comunidades, mas também perceber a importância dessas comunidades para a nossa formação como indivíduo, para a nossa formação cultural enquanto povo brasileiro, enquanto povo baiano também. Vamos lá? Para iniciar, a Pró colocou essa imagem aí, ó, que é uma fotografia. Retratando uma comunidade quilombola. Essa é uma das comunidades quilombolas que existem no Brasil, né? Quilombo Ivaporanduva. E aí a gente observa, né, como ele se estrutura. A gente observa uma igreja, observa uma outra construção, onde as pessoas costumam se reunir, porque as comunidades quilombolas têm uma forma de vida, têm hábitos, têm costumes particulares dos povos que o formaram. E a gente vai saber aí a partir de que as comunidades quilombolas surgiram, né? Como surgiram, por que surgiram e também o que é que essas comunidades representam para a nossa história e para a nossa identidade cultural. Para iniciar, a gente vai aqui, ó, de olho no povo brasileiro. A gente já viu que a população do Brasil é uma população bem miscigenada, composta pelo indígena, pelo europeu e também pelo africano. A gente já observou aí que esse processo onde essas etnias se misturaram, né, aconteceram aí no decorrer do tempo, de acordo com a história do Brasil. E aí a gente observa o quanto de riqueza cultural, quanto de informação, o quanto de hábitos e costumes foram misturados, incorporados à nossa cultura, inclusive à cultura da Bahia. E aí a gente tem na figura do indígena, do europeu, principalmente o português, e também dos africanos que vieram para aqui, para o Brasil, a composição principal para a cultura brasileira. E aí a gente viu várias informações, né, em aulas anteriores, sobre esse processo de miscigenação e o quanto ele é importante para a nossa construção. E aí, quando a gente fala do indígena, do europeu e do africano, a gente sabe que esses povos vieram para o Brasil em situações diferentes. O indígena já estava aqui, né? Foram os primeiros aqui a estarem no Brasil. Eles não vieram como os europeus que chegaram aí para a exploração a partir de 1500, os africanos que vieram para serem escravizados, vieram trazidos, né, à força da África, mas os indígenas já estavam no Brasil. E aí, com a chegada dos europeus e depois dos africanos, esses povos se misturaram e deram origem aí a toda diversidade que existe em nosso país. E também no nosso estado, na Bahia. Então, eles não se mantiveram nem fisicamente, nem culturalmente separados. E após um curto espaço de tempo, eles iniciaram aí o processo de miscigenação que forma o povo brasileiro. A Bahia apresenta grande diversidade cultural, com influência dos povos indígenas, dos europeus e também dos negros africanos. O que é que a gente percebe? Alguns estados, a predominância de uma dessas etnias, né? Tem estados ou regiões no Brasil onde domina a etnia indígena, onde existe um maior número aí de descendentes africanos.
E também existem estados, né, ou regiões brasileiras em que há predominância aí, da influência europeia, não só de Portugal, mas também de outros países. O sul do Brasil, por exemplo, tem uma grande influência dos alemães, né, de italianos, que também foram europeus que vieram para as nossas terras. Mas a Bahia tem uma concentração, né, de africanos muito grande, mas tem também essa mistura entre essas três etnias principais como a coordenadora da formação do povo, assim como acontece no Brasil. E aí, para começar, é muito importante a gente se atentar aí aos povos africanos, porque foram esses povos, né, a chegada, a vinda desses povos africanos, que deram origem aí, mais tarde, devido a diversas situações, que a gente vai observar no decorrer da aula, que se formaram as comunidades quilombolas, que é o assunto da videoaula de hoje. E a Pró colocou aqui, só para a gente entender um pouquinho do início dessa história, o mapa mundi. Estão observando? No mapa mundi, aí a gente consegue identificar a África, né? O continente africano. Lembrando aí que muitas vezes as pessoas tendem a achar que a África é só um país, que as pessoas da África são todas iguais. E a gente precisa entender que a África é um continente com vários países, e aí, assim, com características de pessoas muito diferentes. A diversidade cultural da África é muito extensa, é muito grande, tão quanto o seu território. Se a gente observar em relação a espaço, a gente vai perceber aí que a África é enorme, não é? Tem uma extensão territorial muito grande. E isso permite que exista aí nesse território a existência de povos diferentes, com culturas diferentes, com hábitos, costumes, religiões diferentes. A gente não pode resumir a África apenas aos negros que foram trazidos para cá como escravos, porque até eles também vieram de partes diferentes e pertencem a grupos culturais diferentes. Mas aí a gente identificando a África, a gente percebe aí, ó, no decorrer da história, como é que isso aconteceu. Então, vamos lá. A partir aí da chegada dos portugueses, né, em 1500, ao Brasil, onde os índios já habitavam, e devido à ideia, né, de exploração, na qual os portugueses aí quiseram fazer no Brasil, né, a intenção deles era explorar, conseguir riquezas para Portugal, e era algo que já acontecia também, né, para outros países, se iniciou o processo de tráfico, né, de negros vindo da África para exploração de mão de obra. Então, muitos africanos saíram aí, ó, da África, trazido aí em navios chamados navios negreiros, né, em condições nada humanas. É interessante a gente pensar, muito importante a gente lembrar que os africanos trazidos para o Brasil e também para outros países que eles eram levados para serem escravizados, vinham em navios em condições desumanas. Muitos morriam, inclusive, nessa viagem, que duravam aí muitos e muitos dias. E eram jogados, né, no mar, adoeciam dentro dos navios, porque eles não tinham condições de higiene, de alimentação. Eram, na verdade, carregados como se fossem cargas ou produtos, porque era essa a intenção, né? Chegando ao Brasil, eles eram aí comercializados, né? Vendidos como se fossem produtos e espalhados aí por várias regiões brasileiras a fim de trabalharem como escravos. Muitos deles aí vinham já prisioneiros, né, da África, outros vinham de forma que não eram prisioneiros, mas vinham prisioneiros de quem estavam trazendo, porque uma vez escravo no Brasil, eles não tinham direito sobre suas próprias vidas. E aí o que, que a gente observa, né? A Pró colocou essas imagens para a gente pensar aí nas situações em que os africanos eram expostos ao chegarem aqui em nosso país.
é uma situação que acontecia em outros lugares também, né? Para o qual os africanos também eram levados para serem escravizados. Mas aqui no Brasil, a Pró colocou essa imagem para a gente observar, né? Africanos acorrentados. Então, eles eram expostos realmente como se fossem produtos, como se não fossem seres humanos, e eram forçados a trabalhar sem salário, né? Sem renda, em condições de vida ruins, porque eles não tinham direitos sobre suas decisões, sobre suas escolhas. É importante a gente lembrar que esse processo de escravidão incluía a força do trabalho, né? E impedia eles de tomar, de descansar ou de fazer qualquer coisa em relação ao trabalho, à ação do trabalhar, mas eles também eram impedidos de praticar os seus cultos religiosos, né? De fazer toda a parte cultural, do modo de vida, dos costumes que eles faziam também na África. Então, eles tinham que ser como se fossem bonecos, né? Robôs, como se fossem ali um produto realmente que a gente compra e vai fazer uso dele, e quem manda é quem comprou. E aí a gente volta, e você sabe o que são quilombolas? A Pró falou dos africanos, falou de todo o sofrimento, né? A partir do momento que eles eram escravizados. Mas aí o que são quilombolas? Quilombolas são os descendentes e remanescentes de comunidades formadas por escravizados fugitivos, os quilombos. Entre o século XVI e o ano de 1888, quando houve a abolição da escravatura. Então, a partir do século XVI até 1888, os africanos eles passaram aí por esse processo de escravidão, no qual eles sofriam de diversas formas. E aí, não satisfeitos, né, com essas situações, muitos africanos escravizados fugiam, né, das fazendas, dos lugares onde eles estavam passando por essas condições de vida desumana. E nessas fugas, eles formavam comunidades, né, para abrigar um e abrigar quem fosse chegando também, fugindo da vida ruim, da vida de escravo. Essas comunidades, né, formadas por africanos, por escravos, né, fugidos, fugitivos, eram chamadas de quilombos. E aí, muitas dessas comunidades, elas não foram, elas não acabaram a partir de 1888, quando foi decretada a Lei Áurea e os escravizados passaram a ser libertos. Muitas comunidades, as pessoas continuaram morando, né, nos quilombos e deram prosseguimento à vida naqueles lugares. E aí, até hoje, existem essas comunidades com descendentes e com remanescentes dos escravos que fugiram e fundaram esses grupos. A palavra quilombo, ela origina-se do termo quilombo, é quilombo escrito com a letra K, tá vendo? Presente no idioma dos povos Bantu, originários de Angola, e significa local de pouso ou acampamento. Então, o nome quilombo surge a partir do termo quilombo, que é um termo utilizado em uma das línguas, né, em uma das línguas faladas aí pelos africanos. No Brasil colonial, a palavra foi adaptada para designar o local de refúgio dos escravos fugitivos. Então, lá na língua africana, quilombo significa pouso ou acampamento. E aí, por ser um pouso ou acampamento, mas aí adaptado, porque era um pouso e acampamento diferenciado, né? Porque atendia aí aos escravos que estavam fugindo das condições ruins de vida, passaram aí a utilizar essa palavra para se referir às comunidades formadas pelos africanos que fugiam. E quilombola vem da palavra quilombo, né? Mas o quilombola se refere aí à pessoa que mora no quilombo. Aí tem uma fotografia
que a Pró colocou uma imagem, né, mostrando remanescentes da região do Quilombo dos Palmares, fazendo uma festa comemorativa ao dia 20 de novembro, que é, foi escolhido para ser comemorado aí o Dia da Consciência Negra. Os povos quilombolas, eles não se agrupam em uma região específica ou vieram de um lugar específico, né? Os africanos escravizados, eles fugiam e iam se juntando nessas comunidades, mas elas não atendiam determinados povos, né? Ou determinados grupos. Eles iam atendendo quem chegasse e precisasse de refúgio. E aí é importante a gente lembrar muito dessa característica. A Pró falou na aula anterior, mas é muito importante a gente lembrar. Assim como os índios, né? A gente não pode identificar os indígenas como sendo todos iguais. Os grupos também, né, de africanos que chegavam aí para serem escravizados, eles não vinham dos mesmos lugares da África. Então, eles tinham culturas, tinham costumes, tinham hábitos diferentes. Eles vinham de diversos lugares. E aí, às vezes, até a própria língua, né, falada por grupos que vinham da África eram diferentes. Então, a gente também não pode homogeneizar e achar que todo africano que veio para ser escravizado, que chegou e foi escravizado no Brasil, que eram todos iguais. Eles pertenciam aí a grupos com características diferentes. E ao formar os quilombos não atendiam a um grupo específico, né? Eles recebiam todos que fossem se refugiando, precisando ali do abrigo trazido pelos refúgios. A origem comum dos remanescentes de quilombos é a ancestralidade africana de negros escravizados que fugiram da crueldade da escravidão e refugiaram-se das matas, as matas. Então, que a gente observa que o que tinha em comum era a condição de vida. Eram escravos, viviam em condições desumanas e fugiam. Isso era a condição geral para todos que estavam ali, no quilombo, mas não que eles se originaram do mesmo lugar da África. Mais adiante, outras etnias também passaram a habitar os quilombos, somando, porém, menor número da população. Então, algumas pessoas de condição de vida ruim, né? As pessoas mais carentes, mais pobres, alguns já descendentes aí, né, da miscigenação, da mistura entre os africanos e também os europeus e também os indígenas, que viviam condições ruins, né? Às vezes nas cidades, né, nos lugares onde já estavam mais desenvolvidos, eles também usavam os refúgios aí, os quilombos, para tentar melhorar a sua condição de vida. Os quilombos recebiam, inclusive, muitos indígenas, né? Tentando aí também nos quilombos encontrar melhores condições de vida e um pouco também de liberdade. E aí você sabia? Ao longo da história brasileira, vários quilombos foram registrados, alguns com grande número de habitantes. Um quilombo que a Pró mostrou até a foto anteriormente, que é o Quilombo dos Palmares, ele é caracterizado como o maior quilombo que existe no Brasil. E aí, além do Quilombo dos Palmares, né, que é o mais famoso, o mais conhecido, vários outros quilombos também se desenvolveram, né, porque eles juntaram, agregaram aí muitas pessoas. E aí, o Quilombo dos Palmares chegou a ter uma população estimada de 20 mil habitantes no século XVII. Então, era um quilombo aí fundado por Zumbi dos Palmares, e que, assim, tinham vários grupos, né, ao redor, não era uma comunidade inteira, né, tinham vários grupos que circulava, né, a extensão territorial que ele ocupava. E tinha muitos habitantes, não só africanos, né, fugidos, que eram escravizados, mas também outras etnias se encontravam ali, né, se juntavam, se refugiavam, se abrigavam na intenção de melhorar aí as condições de vida.
Aí, novamente, a PRO colocou aí a foto do Quilombo dos Palmares, que agora é reconhecido como patrimônio cultural do Mercosul. Então, a gente já observa aí a visão positiva, né? O reconhecimento da importância dos quilombos. Lembrando aí que os quilombos, eles seguem, né? Eles significam toda a resistência, a força, a luta que os africanos que foram escravizados, eles tiveram, né? Representa a resistência, porque eles estavam numa situação na qual eles não estavam por vontade própria. Eles eram escravizados contra a sua vontade, né? Estavam ali trabalhando, sofrendo, muitos morrendo, né? Por doenças, por maus tratos, porque apanhavam, ou porque eram caçados e tratados como se fossem, animais, né? Como se fossem produtos sem valor, sem respeito. E o quilombo representava a resistência a toda essa situação ruim que eles viviam. Neste mapa aqui, né, com um gráfico, com uma legenda ao lado, a gente pode observar, o número de comunidades remanescentes de quilombos por estado. E aí a gente consegue observar que alguns estados eles possuem uma quantidade maior, outros uma quantidade menor de remanescentes de quilombos. A gente considera aí assim os estados mais litorâneos, né? Mais perto do mar, a gente observa que tem uma quantidade maior, principalmente nos estados do Nordeste, por conta de que esses estados foram os que mais receberam, no primeiro momento, os africanos para serem escravizados. E a gente observa aí entre os números, percebam aí que a Bahia possui o maior número de comunidades remanescentes de quilombos, do Brasil. A Bahia possui aí registrado. Isso aí são dados trazidos pelo Instituto Palmares, no ano de 2016. Na Bahia temos 718 comunidades remanescentes de quilombo. Em segundo lugar aparece o Maranhão, com 653 comunidades. Em terceiro, Minas Gerais, com 275 comunidades. E assim segue a ordem, né? Entre todos os estados, e a gente percebe aí o destaque da Bahia como o estado que mais possui comunidades remanescentes de quilombos. Mas aí, assim, os quilombos foram, já considerados, né, patrimônio cultural, já se sabe a importância dessas comunidades para a história e para o reconhecimento da importância cultural dos africanos para a nossa cultura, para a nossa história enquanto país e também enquanto estado. Mas quem cuida dos quilombos, né? A gente observa quando a gente estudou sobre patrimônio que os patrimônios eles precisam ser reconhecidos para terem o direito de serem conservados. Então, assim, as comunidades elas não podem acabar porque elas representam a força, né? A resistência dos africanos. Mas é preciso que o olhar sobre essas comunidades, elas ganhem força na lei, ganhem força nas políticas públicas, porque se ninguém faz, né, nada, se ninguém olha, se ninguém reconhece, principalmente os políticos, né, principalmente aqueles que representam o poder, né, no nosso país, elas podem acabar, se destruindo com o passar do tempo, deixando de existir, deixando de preservar todas as heranças culturais que as comunidades trazem a partir dos povos que os formaram. Então, existem aí algumas leis, existem, algumas instituições também que cuidam, para que essas comunidades elas sejam reconhecidas, sejam valorizadas. E a partir disso, elas sejam conservadas, para que com o passar do tempo elas continuem existindo e mostrando, né, a força dos africanos no nosso país. Então, existe aí a Fundação Cultural Palmares, que é um órgão público vinculado ao extinto Ministério da Cultura, incorporado agora ao Ministério da Cidadania. Inclusive, a Fundação Cultural Palmares, que faz todo o processo de reconhecimento,
de uma comunidade para certificar que essa comunidade é realmente uma comunidade quilombola. Então, o que a gente observa, quando a gente... Ah, tem ali tem uma comunidade, foi formada a partir de um quilombo. Mas aí não é somente isso, né? É preciso passar por um processo de reconhecimento, onde são apontadas provas, né? Características, é levantado o histórico, né? Contado aí a história de todo o processo de início daquela comunidade, para que a partir disso se reconheça essa comunidade como uma comunidade quilombola ou não. E quem cuida aí de todo esse processo é a Fundação Cultural Palmares. A Pro já até falou aqui, mas a Pro vai repetir. Aqui em Feira de Santana, existem comunidades quilombolas reconhecidas pela Fundação Cultural Palmares. Aqui em Feira de Santana, a gente tem 3 comunidades já reconhecidas pela Fundação Cultural Palmares, que é a comunidade de Matinha dos Pretos, a comunidade da Lagoa Grande e também a comunidade do Candeal 2. Então, são 3 comunidades quilombolas já reconhecidas pela Fundação Cultural Palmares. E esse reconhecimento é muito importante porque, a partir disso, né, a questão da organização das escolas, a organização de todas as políticas públicas são diferentes, né? São direcionadas a atender um público com características próprias, com culturas próprias, e isso faz com que não se perca, né, com o passar do tempo, essa comunidade seja conservada, para contar a história e também para valorizar a história de tudo que foi vivido, de tudo que é transmitido e enriquece a cultura do que está em volta, porque a comunidade quilombola está inserida na sociedade. Então, ela não está isolada, né? Ela participa com quem está ao seu redor. Ela contribui com quem está ao seu redor. Então, ela precisa ser conservada, mas ela precisa ser também reconhecida como importante contribuição. E aí, essa Fundação Cultural Palmares é que é responsável pela manutenção e preservação do patrimônio cultural quilombola. Então, tudo o que se vive dentro de uma comunidade quilombola é importante para a nossa cultura. E aí, quando a Pro pergunta agora e volta lá ao título, né, da nossa aula de hoje, você sabe o que são quilombolas? Eu acredito que agora, diante de toda a explicação da Pro, você já tem essa informação, né? Já aprenderam aí o que é quilombos e também já entenderam aí quem são os quilombolas, ou o que são quilombolas. Mas a prova é colocar um vídeo agora para a gente treinar um pouquinho dos conhecimentos que a gente adquiriu agora com a fala da Pro, né? Com as orientações que foram passadas. Vamos lá assistir ao vídeo? O que eram os quilombos? Seriam acampamentos de escravos fugitivos? Um lugar de pouso para os escravos? Locais utilizados para punir escravos rebeldes, ou paragens onde se realizava o comércio de escravos. Imagina que de um dia para o outro, alguém te separasse da sua família, te mandasse para um outro continente, com uma língua que você nem sabe falar, e que a partir daí você não poderia mais fazer o que quiser, e sim o que outra pessoa determinar. Se hoje a gente vê a escravidão como uma grande injustiça do passado, há alguns séculos, não era essa a visão que se tinha, não. A escravidão foi uma forma de relação social de produção adotada em muitos países e muito difundida aqui no Brasil. E os quilombos faziam parte destas intrincadas relações sociais. Já descobriu o que é esse tal de quilombo? Os escravos eram comprados na África e trazidos para o Brasil em navios negreiros com condições precárias. Os colonos compravam pessoas como se fossem animais e não viam problema em superexplorar o seu trabalho e maltratar física e moralmente seus escravos. Tudo isso para manter seu poder e produzir cada vez mais. E isso fazia com que muitos escravos se rebelassem e resistissem a esta dominação. E agora, você já consegue matar o que eram os quilombos? Era um acampamento de escravos fugitivos.
escravos que fugiam das fazendas e formavam comunidades que eram chamadas de quilombo. Quilombo era um lugar onde tinha comércio de escravos. É acampamento de escravos. Cantavam, faziam artesanato, essas coisas. Eu lembro de um líder de quilombo famoso, Zumbi dos Palmares. Acertou quem disse que os quilombos eram acampamentos de escravos fugitivos. Era uma forma comum de resistência de homens e mulheres que se negavam a viver na escravidão. Os quilombos se disseminaram por todo o Brasil enquanto a escravatura existiu. E ficavam em regiões despovoadas pelos brancos e de difícil acesso. Eles tinham estruturas e tamanhos bem diferentes entre si. Alguns chegaram a ter mais de 20 mil habitantes, como o famoso Quilombo de Palmares. Os quilombos se organizavam de forma semelhante às heranças africanas, com uma religiosidade marcada pelo sincretismo. E lá, até era muito comum um costume da África, a escravidão de caráter doméstico. Dá para acreditar nessa contradição? Pronto, o vídeo aí traz uma reflexão, não é? Sobre o que são os quilombos, para a gente entender também quem são aí ou o que são os quilombolas. E a gente viu que quilombo se refere ao local, não é? À comunidade onde os africanos fugitivos buscavam aí, né? Se libertar das condições impróprias, das condições desumanas de vida em que eles eram expostos. E os quilombolas são as pessoas, né, que moravam lá, os descendentes, né, são remanescentes de quilombolas. Quilombo é o local e quilombola quem mora no quilombo. E a gente não pode deixar de falar que a vinda dos africanos para o Brasil, mesmo que eles tenham vindo em condições desumanas, né, tenham vindo aí contra a vontade para serem escravizados, serem explorados, essa força e essa resistência trazidas aí pelas quilombos, né, mostram também o quanto isso contribuiu para a nossa riqueza cultural. E muito do que a gente vive, do que a gente observa, do que a gente tem de bens materiais e imateriais em relação à nossa cultura, tem contribuições africanas. Então, é muito importante observar toda a riqueza cultural que os africanos conseguiram deixar e contribuir com o nosso país, com a nossa formação. E aí a gente observa essas riquezas culturais presentes nas danças, nas músicas, também na culinária, e na própria força de trabalho, né? Na própria, mesmo que de forma escrava, mas eles contribuíram com o progresso, com a construção do nosso país. E agora é com você. Aprenderam aí o que é quilombola, aprenderam o que é quilombo, viram toda a importância, né, da história, da formação dessas comunidades como resistência, como forma de liberdade, né? De se fazer liberto e fugir de uma situação ruim de vida. E a importância também conservar essas características, essas comunidades que existem até hoje aí presentes em nossa sociedade. E a nossa aula termina aqui, né? Agora fique de olho aí na atividade que a sua pró ou o seu professor preparou para dar continuidade ao assunto desta videoaula e a gente se encontra depois, ó. Tchau, tchau, turma, e até mais.